Vem, Charlie. Vem cá. Muito obrigada por nos reunir aqui hoje. Por favor, proteja todos os bailarinos e a banda. E o meu marido Jackson, estamos muito felizes por ele trabalhar com a gente hoje. Vamos arrebentar, é o fórum em Los Angeles. Vamos. Vamos fazer shallow do mesmo jeito, ok? A guitarra já tá lá, não vamos mudar nada, tá bom? O quê? A guitarra já tá lá, não vamos mudar nada. A música toda. Uhum. Acho que foi muita emoção pra ele, só isso. Manda alguém lá em casa, por favor. Vou mandar agora. 15 segundos.